Bom dia, pessoal. Como é que vocês estão? Estão bem? Eu estou com essa coisa aqui que não sei por que que não sai, né? Mas fazer o quê? Pois é, hoje já é o sexto dia de jejum. Hoje não deu para mostrar a balança para vocês porque na hora que eu ia me pesar, meu marido ficou blá blá blá. E aí não deu certo, mas eu acabei me pesando rapidinho e vi que eu tô com 63 quilos ponto, acho que 7, 8, não é 63 redondo, tá? Tá tudo bem, tu também tá tudo bem, vamos ver se tu tá bem, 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 bem. Então, assim, vamos considerar que eu estou com 63,8, porque ficou assim abaixo do 64, mas não muito, então, né? Porque aquela minha balança digital é meio louca, então não vou perder meu tempo com a balança digital, eu vou naquela antiga mesmo. E aí é o seguinte, nessa madrugada eu acordei e conversei até rapidinho com meu marido, pensei em desistir hoje, em parar. Mas eu acordei bem e, gente, é assim, eu tô falando os quilos pra vocês, mas os quilos não tá sendo tão importante, é lógico, né? Quero chegar à minha meta e tal, mas as medidas que acontecem no jejum é algo espetacular, é algo assim incrível. Então, eu tô vendo muito mais a diferença na medida do meu corpo que tá diminuindo muito do que na balança. Vou continuar? Não sei, porque realmente hoje eu pensei em parar. Hoje é sábado. E domingo e segunda tem um compromisso. Vou para casa de mamãe. Aí é difícil, né? Casa de mamãe. Ela faz aquelas comidas. Não sei. Agora eu cheguei aqui no supermercado, vou comprar coisas que eu não vou comer. Até porque eu tô me sentindo bem, sabe? É somente a dúvida mesmo. Tô no sexto dia. Eu creio que se eu continuar, talvez amanhã eu já possa estar com 63 redondo. Então é uma dúvida tremenda, sabe? Meu marido falou que é pra me continuar, né? Até porque ele tá vendo que eu tô super bem, gente. Nossa, tô indo passear com meu filho agora, então vou pensar no assunto. Comprei finalmente meu café. Um rio de café, viu? Que isso aqui é muito grande. Agora eu tô me sentindo elétrica novamente. Tomou café? Você fica elétrica. Então vamos fazer comprinhas. Bem, pessoal, já tô voltando pra casa. Fui fazer compras com o meu filho. E pensa no menino que gosta de fazer shopping. Ama, ama. E não reclama. Nossa, se eu sair com meu marido é aquela cara de, né? Mas com meu filho, ele não gosta de fazer shopping. E eu já não gosto muito, não. Mas tá, pessoal. São quase 3 horas da tarde. E no momento eu estou decidida a prosseguir mais um dia. E eu não sei. Eu posso parar a qualquer momento. Mas sabe quando você vai assim, indo? Sabe, nas lojas aí você dá de cara com o espelho. Assim. Sabe, dá o reflexo de você em algum local e você se. E você se. Não vou dizer se assusta, mas você fica assim. Hã? Sou eu mesma? Porque é muitos anos você se vendo nos reflexos de um espelho, de uma porta de vidro. Muito gorda. E agora tá sendo tão rápido, gente, tão rápido a minha transformação que eu me olho, eu vejo isso aqui, eu vejo meu corpo. Gente, eu comprei um vestidinho. Tô vestindo 38. Hã? Eu fiquei, hã? Esse vestido entrou? Então tá sendo uma coisa assim. E tá me dando mais vontade, mas só que eu tô com muita vontade de correr. Não é que eu esteja com vontade de parar, mas tá me dando vontade de fazer os meus exercícios, né? Porque assim, eu subi uma escada e agora
E eu sinto assim, sabe? Se eu forçar meu corpo demais, aí eu sinto um pouco. Mas eu tô com vontade de voltar a fazer meus exercícios. Aí eu tô indecisa se eu continuo ou se eu paro. Mas eu vou pensar até mais tarde, porque assim, como hoje eu só pensei, a força do pensamento é muito grande, pessoal. Somente por pensar em desistir, o meu corpo já começou a querer desistir também. Então, se eu começar a pensar positivo e continuar, pronto, muda a mentalidade, muda o corpo, muda tudo. Então, vou ver o que eu vou fazer.